Aí, rapaziada, boa tarde. Tô mexendo num Ford K 3 cilindros, aquele motorzinho abençoado, 3 cilindros, fazendo barulho quando liga, só quando liga. E eu abri a válvula, né? E descobri isso aqui, ó. Essa argolinha aqui, ó, ela tá quebrada, ó. Tá vendo? Ela quebrou. Então ela não retém mais, a bilha não retém mais o óleo na válvula. Beleza? Fica mais uma dica aí, mais uma coisa pra gente aprender. Tchau, obrigado.